Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São João, capítulo 3, versículos 1 a 8. Havia um chefe judaico, membro do grupo dos fariseus, chamado Nicodemos, que foi ter com Jesus de noite e lhe disse: Rabi, sabemos que vieste como mestre da parte de Deus. De fato, ninguém pode realizar os sinais que tu fazes, a não ser que Deus esteja com ele. Jesus respondeu: em verdade te digo, se alguém não nasce do alto, não pode ver o reino de Deus. Nicodemos disse: como é que alguém pode nascer se já é velho? Poderá entrar outra vez no ventre de sua mãe? Jesus respondeu: em verdade te digo, se alguém não nasce da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Quem nasce da carne é carne, quem nasce do Espírito é Espírito. Não te admires por eu haver dito, vós deveis nascer do alto. O vento sopra onde ele quer, e tu podes ouvir o seu ruído, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim acontece a todo aquele que nasceu do Espírito. Caríssimo irmão, caríssima irmã, depois de celebrarmos a Páscoa do Senhor, o Tríduo Pascal, depois de acompanharmos nessa semana as aparições do ressuscitado, vamos nos desdobrar nas próximas semanas, meditando sobre as consequências da presença do ressuscitado. E o texto que ouvimos hoje do Evangelho de São João nos introduz na reflexão a respeito do batismo, porque nós, no batismo, e a Páscoa foi o nosso aniversário de batismo, nós renascemos, nós nascemos de novo da água e do Espírito, e é necessário nascer de novo em Cristo. E Nicodemos foi aquele que nos prestou esse serviço, começando a entender esta realidade. E o Senhor vai nos falar exatamente através desse diálogo com Nicodemos da vida nova que é proposta para todos nós. Todos somos chamados a estar abertos a uma vida de ressuscitados, a vida de pessoas batizadas, superando o egoísmo, a maldade e abrindo-nos para o amor a Deus e o amor ao próximo. Assim seremos também nós conduzidos pelo Espírito. É palavra de vida eterna.